Caia, acabamos de sair de novo Progresso, deixamos para trás aqui Alvorada da Amazônia. Alvorada da Amazônia ficou para trás e, no, e novo Progresso também. Olha só, a ponte aí. Olha lá. Ah, lá meu. Alô? Alô? Barreto oferecendo água pro peão lá no fundo. Agora, ufa, vamos embora. Olha lá. Olha lá. Vamos descer. Oi. Quantas cabeças de gato tem aí? Perguntei. Sei não, parece que é uma boiada boa, viu? Consegui colocar nele esses dentes? Ah, o cachorro. E a raça deu 1.222. Tá aqui, olha o aqui na frente, ó, na cabeça, olha o que tá acabando. Peraí. É isso aí mesmo. Confirmou 1.222, tá vendo? Confirmou, né? Facona atravessada. Ô Emílio, ali na ali em Sorriso, aí tava ali na panificadora ali no Progresso. Ali no Sorriso tem uma família que o sobrenome dá um soque, partiu. Ah, é? Não abriu uma filial. Aberta. Vamos abrir uma filial por aqui então, já tem parente aqui. Então já tá tudo certo. Chama da Frog, o nome. Eles mexem com. Como é que chama? Material de construção. São parentes, né? Acho que não é possível o Brasil, será que pode ser? Conquistando o Oeste. Ó, o carro.